É uma felicidade imensa, certo? Tá de volta à nossa casa. Aqui é o Circo Voador, praça onde a gente várias vezes guerrilhou contra o inimigo, certo? Com as nossas composições, com a nossa forma de tocar. E a gente está se sentindo muito bem essa noite, certo? Espero que todo mundo esteja se sentindo bem aqui. Espero que todos tenham vindo aqui para o bem, para viver em união e comunhão com o próximo, porque é isso que a música traz, certo? A gente no dia a dia vive muito agitado, sempre preocupado com a hora, certo? Na música o tempo é outro, é diferente, o tempo flui, certo? Assim como as águas vão em direção ao mar, as águas do rio fluem em direção ao mar, assim como os pássaros se comunicam, assim a música não seria diferente à música reggae que a gente traz há 10 anos, do jeito consistente, falando a verdade, certo? Espero então, mesmo de coração, que todos estejam de coração aberto essa noite, estejam com bem, porque nos dias de hoje a gente vem procurando a felicidade em caminhos árduos, certo? A gente não pode deixar o mal dominar a gente. É isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado, irmãos e irmãs. Muito obrigado mais uma vez. Tchau! Rastafari! Selassie! Nós somos a banda Ponto de Equilíbrio de Vila Isabel, Rio de Janeiro, Brasil.